Boa tarde a todas, todos e todas. É com muita alegria, né, que a gente abre a mesa intitulada Corpos e Tecnologias, né, que vai ser composta hoje pela professora Fabiola Roden, pelo professor Marcos Carvalho, pela professora Marisol Marini e pelo professor Pedro Ferreira, né. A gente vai trabalhar com a ordem prevista aqui na lista, né, já no folder de divulgação. Então, a gente começa com a fala, né, da professora Fabiola. Vou fazer uma breve apresentação aqui. Né, a professora Fabiola Roden é graduada em Ciências Sociais pela Universidade Federal de Santa Catarina, mestre e doutora em Antropologia Social pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, e realizou o pós-doutorado na Universidade Livre de Amsterdã. Atualmente, ela é professora associada do Departamento de Antropologia, do Programa de Pós-Graduação em Antropologia Social, integrante do Núcleo de Pesquisa em Antropologia do Corpo e da Saúde. Né? Ela é líder do Grupo de Pesquisa Ciências na Vida, né? E autora de uma série de livros, artigos e coletâneas na área de Antropologia da Ciência e da Saúde. Né? Então, a gente dá boas-vindas à Fabiola. Aí, né? Fica à vontade, Fabiola. Olá. Bom, boa tarde a todas, todos que estão aqui hoje. É um prazer estar aqui nessa mesa. Então, agradeço a organização da REACT por esse convite. Eu estava conversando com os colegas aqui, que é muito interessante quando a gente vem para mesas que são transversais, né, e que a gente pode falar a partir de perspectivas e objetos distintos. Então, esse trabalho, né, ele tenta abordar o tema da mesa a partir de formas de classificação e intervenção cirúrgica que vão produzir normalidades e normalizações via um certo tipo de dispositivo, que é o que eu estou chamando aqui de dispositivo antes e depois. Bom... Eu acho que não é novidade para ninguém que as imagens de antes e depois povoam o nosso imaginário há bastante tempo. Não apenas no sentido literal, de duas fotografias, por exemplo, ilustrando um processo de transformação, mas também no sentido metafórico, que nos remete quase que imediatamente à ideia de algo materializado de alguma forma específica, previamente, que é recondicionado em algo diferente após um processo de mudança. Há, sim, um tempo do antes e um tempo do depois, indicando que a transformação se passa em função de algum tipo de intervenção e com marcações definidas no tempo. O antes e depois torna-se, assim, expressão cujo sentido parece ser absorvido de forma imediata, sem maiores questionamentos, e cuja remissão imagética passa por corpos e rostos transformados em virtude de inúmeros procedimentos. É, sem dúvida, na internet, eu estou argumentando aqui, na internet, nas redes sociais, que vemos se reproduzirem não somente as imagens, mas as histórias por trás do antes e depois, especialmente aquelas dedicadas a atestar mudanças corporais, que, por sua vez, estariam atreladas a profundas mudanças subjetivas. Esse trabalho propõe a discutir antes e depois como um dispositivo que aciona e prescreve a ideia de transformação, de forma que a mera menção a esse par de categorias remete ao imaginário das mudanças corporais envolvidas. Uso o termo dispositivo aqui, inspirada na obra de Michel Foucault, no sentido de um conjunto heterogêneo de elementos, como discursos, instituições, decisões regulatórias, declarações científicas, proposições filosóficas, morais e filantrópicas, ou, como ele dizia, tanto dito como não dito, que conformam um determinado aparato ou sistema de relações de poder. No caso aqui em cena, o foco recai na associação entre esta declaração indicativa de transformação e os condicionantes de gênero envolvidos. Seu uso mais recorrente e que interessa aqui tem a ver com a tentativa de produção de uma moralidade singular atrelada à noção de aprimoramento de si via transformações corporais e subjetivas.
O argumento central é de que não se trata apenas da evocação e da constatação da mudança ocorrida, mas de demonstrar ou indicar que um processo vigoroso ocorreu, um processo decorrente de muitos investimentos, desde a percepção do desejo de transformação, a busca por informações a respeito das possibilidades de solução de algo percebido como um problema, até a realização efetiva das alterações. Trata-se, realmente, de um longo percurso no qual não apenas recursos financeiros, mas tempo e dedicação são empregados na busca pelo corpo almejado. Esse fenômeno de busca de transformação e aprimoramento certamente não é novo, mas se operacionaliza mais recentemente por meio das redes sociais e das imagens que expressam a força do dispositivo antes e depois. Além disso, argumento também a respeito de como o gênero se atualiza de forma mais intensa via esse imperativo da transformação e aprimoramento de si, sem deixar de considerar também a importância de raça, etnia, sexualidade, juventude e envelhecimento nesse fenômeno. Para tanto, vou recorrer aqui a um caso bastante exemplar e singular. Trata-se das chamadas cirurgias íntimas realizadas em mulheres cisgênero, que são relatadas em grupos na internet e redes sociais. Esses procedimentos, denominados de design vaginal ou cirurgia estética vaginal, englobam uma série de intervenções distintas, como labioplastia, ninfoplastia ou redução dos pequenos lábios vaginais, a intervenção feita com mais frequência, mas também a redução do clitóris, a diminuição do monte de Vênus, a himenoplastia, o enxerto de gordura nos grandes lábios, o chamado, entre aspas, rejuvenescimento vaginal e até mesmo procedimentos, entre aspas, de clareamento da região. Trata-se de práticas anunciadas pelos médicos, por clínicas, pela mídia e por grupos em redes sociais, como sendo cada vez mais procuradas, sem maiores discussões, o papel de médicos e da mídia na produção deste fenômeno. De acordo com dados divulgados pela Sociedade Internacional de Cirurgia Plástica e Estética, em 2020, referente a procedimentos realizados no ano de 2019, o Brasil não é apenas o campeão no número de procedimentos estéticos cirúrgicos no geral, chegando a quase 1.500.000 cirurgias, 13% do total realizado no mundo, como também detém o primeiro lugar no ranking da chamada labioplastia, ninfoplastia ou cirurgia de redução dos pequenos lábios vaginais. Foram mais de 30 mil procedimentos realizados em 2019, perfazendo mais de 18% do total desses procedimentos realizados no mundo. E há uma expectativa de que esses dados sejam subnotificados e de que, portanto, a gente teria números muito maior do que esses. É muito interessante que na literatura científica, entre aspas também, que é bastante exígua sobre isso no mundo, mas especialmente no Brasil, a gente conta com cerca de uma dezena de artigos científicos sobre isso, há uma tentativa de definir de uma forma que a gente poderia chamar de absolutamente arbitrária o padrão daquilo que é considerado normal ou anormal, e de, portanto, que tipos de cirurgias de intervenção deveriam ser feitas para correção ou aperfeiçoamento dessa genitália, conforme esses padrões. Então, a gente tem aí tecnologias, né, de classificação e de intervenção direta nos corpos que estão sendo tratadas aqui. Esse artigo, esse trabalho aqui, se apoia, então, em um conjunto de mais de 700 experiências que são relatadas em um site, obrigada, Marcos, dedicado a divulgar e trocar informações sobre cirurgias plásticas, acessado entre 2020 e 2022. Nesse espaço, as pessoas são incentivadas a relatarem as suas experiências reais, trocarem informações e dúvidas, inclusive sobre indicações de médicos em suas cidades, fazer perguntas a médicos e especialistas e avaliar, caso a cirurgia já tenha sido feita, como foi o seu procedimento. A título de comparação, é válido mencionar que, se em maio de 2022 a ninfoplastia congregava 728 relatos,
A rinoplastia contabilizava apenas 227, a abdominoplastia 192, a mamoplastia de aumento 134 e a cirurgia de redução de mamas apenas 53, né, para vocês terem uma ideia comparativa. Esse contraste talvez seja indicativo de como esse tipo de cirurgia, a cirurgia estética íntima, leva as mulheres a procurarem uma troca de informações na internet. Os relatos aparecem muito semelhantes aos vistos nos grupos de WhatsApp, mas, em função da privacidade do material, eu preferi trabalhar com estes relatos que são divulgados de forma aberta, né? Embora, claro, que eu use aqui também de forma anônima. Eles não estão anônimos na internet, mas eu uso aqui de forma anônima. Então, tanto nesse site quanto nos grupos de WhatsApp, se revelam momentos de tensão, dúvidas, dificuldades e a busca por algum tipo de suporte que se dê sob o relativo anonimato e que seja mais imediato. Muitas mulheres, por exemplo, procuram esse recurso no momento do pós-operatório, sem a dificuldade ou mesmo a coragem para entrar em contato com o seu cirurgião, exatamente porque temem que algo de errado tenha sido feito. Vários relatos positivos enfatizam que a linfoplastia era um sonho que começou na adolescência, que se sentiam constrangidas com a aparência da genitália e que a realização da cirurgia foi uma mudança de vida, né? Então, aqui, por exemplo, a gente tem um depoimento que diz: a linfoplastia mudou a minha vida, né? Para mim, era um sonho a ser realizado. Já para outras mulheres, a experiência da cirurgia foi o sonho que deu errado. Exatamente porque essas situações tendem a ser pouco divulgadas, é que serão trabalhadas mais detidamente aqui, e depois eu quero argumentar sobre isso. A percepção do arrependimento, né, merece uma atenção mais prolongada, até porque inúmeros relatos se aglutinam em torno dessa categoria, usando essa palavra e outras afim para dar título às próprias postagens feitas nas redes. Além disso, nota-se menções a ter tido seu sonho destruído e até mesmo a se sentir mutilada, revelando dessa forma a força das consequências negativas do procedimento cirúrgico na vida dessas mulheres. Então, a gente tem aqui um exemplo, né? Pelo menos nesse momento, meu sentimento é de mutilação, é bem agonizante. O arrependimento, né, também se traduz nessa imagem do sonho transformado em pesadelo. Então, elas dizem, né, o que para mim seria a realização de um sonho virou um pesadelo, né? Minha mãe chegou a fazer um empréstimo para eu fazer a cirurgia, mas a cirurgia foi muito mal feita, eu entrei em depressão, choro o tempo todo, não tenho vontade de me relacionar com mais ninguém. Em vários relatos surge também a ideia do arrependimento pela referência ao fato de que, afinal, o aspecto da genitália antes da cirurgia não era ou não seria tão problemático. E até mesmo era bonito, e com o procedimento ficou muito pior. Então, né, elas dizem frases como: eu acho que eu joguei tudo fora ao fazer a cirurgia. Eu também não gostei dos resultados. Eu paguei para deixar o bonito feio, né? Eu tenho um arrependimento sem tamanho, além de toda a dor e sofrimento, agora me sinto mutilada. Então vejam que são palavras fortes relatando uma experiência de sofrimento que são usadas aqui. Chama atenção uma forma mais específica pela qual o arrependimento aparece. Trata-se da relativização da necessidade da cirurgia. Algumas mulheres indicam que, se na época do procedimento tivessem pensado melhor, discutido mais livremente com alguém, recebido orientações sobre a diversidade anatômica da genitália, não teriam realizado o procedimento. Outro aspecto relevante diz respeito à questão das imagens de antes e depois. Nesses casos, nos quais se percebe a cirurgia como insatisfatória, sobretudo. Enquanto nas experiências positivas é comum a publicação das fotos de antes e depois, e vejam que a gente está falando da genitália dessas pessoas, né? Mas essas fotos são comuns, nos eventos cujos resultados foram negativos, não só as imagens não aparecem, como algumas participantes explicitam a recusa em postá-las nos grupos.
Como a circulação das fotos é frequente, inclusive é comum as outras integrantes dos grupos perguntarem sobre as fotos, quando essas não são publicadas, né? Então, nesses casos, o que acontece são relatos, né, também de como... Espera aí que eu me perdi. Não. Aqui. Relatos de como não faz sentido publicar uma foto de algo que foi insatisfatório ou que deu errado, né, como elas dizem. Então, uma delas diz, por exemplo, eu tirei a foto hoje, vi que realmente a minha cirurgia ficou horrível, eu não tenho coragem de mostrar a foto. E aí ela diz, eu não quero destruir o sonho de ninguém, mas tem casos em que a cirurgia não seria necessária, né? Outros depoimentos dizem, enfatizam a ideia de que essas pessoas gostariam de voltar ao tempo. Então, vejam como essa referência, as temporalidades aparecem de forma muito presente aqui. Então, uma delas diz, de verdade, eu queria voltar no tempo com a cabeça e a informação que eu tenho hoje. A outra diz, se eu pudesse voltar no tempo, eu não faria. Hoje eu vejo a paranoia da minha cabeça. E a outra diz, eu também não faria se pudesse voltar atrás. Não existe uma vagina padrão, isso é coisa da nossa cabeça. Então, as experiências narradas nesses relatos revelam várias situações diferentes e várias soluções, ou a falta delas, atreladas às cirurgias estéticas genitais. Temos um conjunto que descreve a linfoplastia como um sonho realizado, como a gente viu, né? Expressão surgida muitas vezes. Nesses casos, as mulheres contam como o desejo de corrigir ou melhorar, segundo elas, a aparência da sua genitália era antigo e que o procedimento exitoso mudou as suas vidas. As fotos de antes e depois aparecem insistentemente ao lado dos depoimentos e parecem ter uma força capital para testar o êxito da experiência. Dessa forma, configura-se quase que um retrato ideal da operação do dispositivo antes e depois. Aquilo que era percebido nas palavras delas como feio, desconfortável, desagradável, horrível, grande, assimétrico, excessivo, que gerava ansiedade e vergonha, se transforma, via intervenção, em algo novo, descrito como belo, perfeito, harmonioso, pequeno, agradável. E, além disso, uma parte íntima do corpo que agora pode ser vista por elas próprias, mas também mostrada para possíveis parceiros, e aqui tem uma marcação de um contexto, né, heteronormativo muito forte, e também mostrado para as parceiras dos próprios grupos dos quais elas participam. Este parece ser o percurso ideal acionado pela imagem do antes e depois, configurando uma transformação que pode ser mostrada, operada na carne, na dimensão espacial, material, além de um percurso resolutivo efetivado na dimensão temporal, que chega a um fim determinado, transformação no espaço e no tempo, que se realiza de forma adequada, atualizando e reforçando o dispositivo. Em contraste, um outro conjunto de narrativas se aglutina em torno da ideia de que a experiência da cirurgia foi e continua sendo um grande pesadelo. As experiências foram consideradas desastrosas e se convertem em sofrimento que não tem fim. A transformação na carne não chegou aos resultados esperados e, portanto, traz uma nova suspensão em relação à chegada a uma condição final considerada ideal. Mais do que isso, em muitos casos, há uma percepção de piora em relação ao aspecto da genitália, que se traduz nos relatos e na ausência das imagens. As mulheres que passam pelo percurso da cirurgia se recusam, então, a publicar as imagens daquilo que consideram um desastre. Dessa forma, não se tem o depois. Tanto nas alterações no próprio corpo, mas também não se tem o depois nas imagens do que deu errado. O tempo do depois não chega, já que persiste a temporalidade do sofrimento, da insatisfação e da ansiedade. Há, portanto, nos grupos, das redes sociais e no site analisado, mas não só, uma ausência da materialização ou da concretização via as imagens nos casos em que os procedimentos foram considerados insatisfatórios. E se esse contraponto às imagens positivas não aparece, o dispositivo
e se traduz e impõe a experiência dessas intervenções cirúrgicas como exclusivamente satisfatórias e exitosas, né? Isso acaba sendo reforçado, já que não são mostradas as imagens consideradas daquilo que seria inadequado ou imperfeito. Nesse ponto, é interessante lembrar que muitas mulheres se questionam a respeito do fato de que as cirurgias de todas as outras que elas viram nas imagens que circulam nas redes parecem ter tido resultados excelentes e que apenas a sua experiência foi negativa. Isso pode contribuir ainda mais para a percepção de frustração, culpa e vergonha que relatam nessas situações, individualizando ou pessoalizando a responsabilidade pelo problema. Nesse cenário aparece então o tema do arrependimento, do desejo de não ter feito a intervenção, de voltar atrás no tempo. O depois, portanto, deveria desaparecer para um retorno ao antes. Isso se expressa com mais ênfase nas narrativas elaboradas meses depois da cirurgia, nas quais persiste a impressão de insatisfação e arrependimento. Nessas situações, é importante ressaltar que novos argumentos são acionados. Referem-se a um novo enquadramento da experiência, no qual se passa a problematizar a necessidade e o desejo da cirurgia. Frases como "antes estava ótimo", "eu fui muito exigente", "não tinha necessidade de operar", ou mesmo afirmações diretas acerca das pressões ou exigências da sociedade em relação ao corpo feminino, vêm então à tona. Para além da consideração das experiências em seu caráter individual, o que cabe nesse exercício analítico é ponderar por que essa avaliação, diferente da experiência, em relação ao momento no qual optaram por fazer a cirurgia, não emergiu antes. Se esta relativização é possível tempos depois, não teria sido considerada antes, é certo que, sob o ângulo do dispositivo antes e depois, podemos identificar aqui uma espécie diferente do depois. Nesse caso, é somente após a experiência avaliada como negativa que a mudança de posicionamento é possível. Trata-se, talvez, de uma espécie de inversão do preconizado inicialmente e restritamente em relação à resolução dos problemas percebidos no antes como uma solução eminentemente cirúrgica. A única opção para as insatisfações com a experiência da genitália seria o redesenho com bisturi. E não, por exemplo, um questionamento acerca das exigências de perfeição em relação a um padrão de corpo feminino idealizado. Parece que, no caso de algumas mulheres que se submetem a esses procedimentos, só a força da experiência negativa levaria a essa nova apreciação de todo o processo. Eu faço uma discussão aqui que eu vou ter que abreviar, mas, enfim, recorrendo, né, a uma discussão da bibliografia acerca do que tem sido chamado de pós-feminismo, que eu acho interessante para colocar essas experiências em perspectivas, né? Então, o pós-feminismo é entendido como uma nova era na qual as mulheres já teriam conquistado direitos e poderiam focar, então, na realização individual, já que as demandas coletivas já teriam sido sanadas. Haveria, então, nesse enquadramento, toda uma possibilidade de preocupação, foco e cuidado no corpo e na perfeição. A ideia de perfeição é importante aqui, na perfeição e aprimoramento corporal. Então, no caso das mulheres desse grupo e de tantas outras, talvez, o desejo pela remodelação cirúrgica da sua anatomia parece traduzir essa vigilância centrada no corpo como uma busca individualizada de adequação e realização pessoal. Ao mesmo tempo, o modelo almejado é altamente padronizado e, muitas vezes, até mesmo reconhecido como fabricado a partir de corpos ideais e muito aperfeiçoados, expostos, por exemplo, na pornografia, nas redes sociais, principalmente nas imagens de antes e depois, e reconhecido e de reconhecido sucesso nas cirurgias. É muito comum, por exemplo, nos grupos, a referência à ideia de que eu quero ter um corpo e uma genitália igual à da Barbie,
Então, para você ter uma ideia da plastificação implicada aí, né? Da produção de um tipo de idealização, né? Plastificada em todos os sentidos aqui, pelo modelo da Barbie. Então, dessa forma, o dispositivo antes e depois parece se acoplar muito bem ao cenário pós-feminista. Na maioria dos casos narrados no grupo, as experiências ilustradas pelo antes e depois servem para reforçar a ideia de que a insatisfação com o próprio corpo é um problema individual e cuja solução estaria na capacidade de investir individualmente na sua melhoria e aprimoramento. A busca pela cirurgia e por tantos outros recursos traduziria esse foco pós-feminista na autovigilância e na centralidade da aparência para chegar a possíveis transformações subjetivas e a tão sonhada realização pessoal. É interessante que a dimensão coletiva, no exemplo, né, trazido aqui, somente apareça nas situações em que o depois não se realiza da forma esperada. Quando o pós-operatório é problemático, envolto em dor e sofrimento, e principalmente os resultados da cirurgia são vistos como insatisfatório, que uma certa relativização aparece. À medida em que o tão sonhado, depois idealizado, imaginado como o tempo da realização dos desejos, não chega, elementos como a pressão coletiva, a cobrança sobre o corpo perfeito, a produção de modelos corporais fabricados e inexistentes na realidade, passam a frequentar o discurso dessas mulheres operadas. Certamente, não é possível afirmar que isso sempre ocorra dessa forma ou fazer qualquer generalização, né? Mas chama atenção o fato de que é nesse depois inacabado, indicativo de que algo deu errado no processo, que essas ponderações e questionamentos possam surgir. Como se só o incômodo sentido na própria carne provocasse um olhar para mais longe e para além dos padrões de exigência corporal tão restritivos para as mulheres. Pensar sobre o antes e depois de forma mais aprofundada, articulada aos elementos projetados pelo pós-feminismo, talvez possa ajudar a enxergar também um pouco além. E a perceber as práticas de intervenção estéticas como processos complexos, que parecem ilustrar aspirações individualizadas, mas que certamente retratam um cenário de fortes constrangimentos sociais, nos quais as hierarquias de gênero, dentre tantas outras, têm tido um papel fundamental. E, por fim, eu acho que é muito interessante pensar nesse caso, porque parece algo tão privado, tão íntimo, né, tão secreto, envolvendo, né, aquilo que a gente costuma chamar de partes íntimas das pessoas, mas que é alvo, e exatamente é alvo, de uma intervenção, né, tão forte e que provoca tantos sofrimentos. Então, acho que é um caso absolutamente interessante e pertinente para a gente pensar, né, sobre corpos, intervenções tecnológicas e cruzamentos, né, com várias dimensões, como gênero, sexualidade, raça e ideais de juventude. Obrigada. Então, a palavra imediatamente para o Marcos Castro Carvalho, né? Bom, gente, boa tarde. Bom vê-los, vê-las. Bom, vou tentar ser pragmático, né? Sei que é difícil, mas a gente tem pouco tempo, nossa mesa é grande, né? Então, eu, na verdade, escolhi aqui trazer um material diferentes materiais etnográficos, né? De diferentes pesquisas também que eu realizei ao longo aí da minha trajetória, né? Então, eu titulei aqui de agenciamentos gráficos em práticas científicas de conhecimento, né? Para isso, eu vou, então, fazer um uso, justamente aqui, curioso que a Fabíola apresentou antes, né, sobre as imagens, né, pensando sobre os usos, efeitos de diferentes agenciamentos que se faz com, para, a partir, né, ou através das imagens, né? Enfim, um desses materiais é oriundo da minha pesquisa de mestrado, né, que eu realizei no Instituto de Medicina Social,
da UERJ, que foi uma etnografia, um laboratório de neurobiologia das emoções e do comportamento, né? Em que eles faziam, que era um laboratório interdisciplinar, composto por pessoal das áreas biológicas, né? Geralmente biomédicos, biólogos, e etc., e o pessoal da psiquiatria, né? E até tinha engenheiros também, mas era principalmente a psiquiatria e a biologia, né? O segundo material é o fruto da minha tese de doutorado, que eu realizei no Museu Nacional, que foi num outro laboratório, né, que é um laboratório ligado a um programa de pós-graduação em engenharia biomédica, que era um laboratório de ultrassom, né, de radiação ultrassônica, né, que faziam experimentos tanto do ultrassom terapêutico quanto do ultrassom diagnóstico. Né, e eu já vou falar um pouco melhor sobre isso. Né. Bom, deixa eu passar aqui. Esse aqui são duas imagens que me foram apresentadas num dia de journal, como eles chamavam os encontros de discussão de dados dentro desse laboratório de neurobiologia das emoções e do comportamento, né? Isso aqui era uma pós-doutoranda na época, que hoje é professora já, que estava apresentando para um conjunto de alunos de iniciação e de mestrado que entravam no laboratório naquele momento, uma imagem do que eles chamam de grooming, né, na neurociência e na psicologia evolucionária. Né? Então, ela mostrava isso um pouco como exemplos visuais, né, das denominadas práticas de grooming entre mamíferos. Né? E eram exatamente essas duas imagens que ela usou dessa forma, assim, uma comparação com a outra. Aí é muito interessante porque, bom, é o que se chama de desempiolhamento, né, que para a neurociência é uma prática de criação de vínculo, né. Mas me chama a atenção, né, de que você fala, né, ela falava isso dos mamíferos, mas ela escolhe primatas, né. Então seria uma imagem que ela tem um poder aí de fazer conexões diferentes, né. Uma primeira é associar humanos e outros primatas, né, chamados primatas inferiores, mas ao mesmo tempo ela utiliza uma foto de indígenas, né. Então, ao mesmo tempo, então se os primatas representam os mamíferos, os indígenas representam os humanos mais próximos dos primatas. É óbvio que isso não vinha à tona dessa forma, mas o modo como isso é operado produz essa conexão, né. Então, é nesse sentido que eu estou dizendo que as imagens ela tem os efeitos maiores daquilo do que é meramente ilustrativo, né. Bom, a segunda imagem, isso foi um trabalho, né, essa pesquisa que eu fiz com os neurocientistas, foi com psiquiatras, né, foi em 2008, 2009. Em 2008, o Brasil estava lançando essa campanha, que continua até hoje, tem no meu maço de cigarro, inclusive, de imagens de advertência, campanhas públicas de saúde pública, né, patrocinadas tanto pelo INCA, quanto pelo, enfim, pelo SUS, né, de modo geral, Ministério da Saúde. Bom, todas essas imagens foram imagens que eles produziram, né, e elas já mudaram, inclusive, bastante, né. Hoje em dia, não, acho que algumas delas ainda circulam dessa forma, mas a gente já tem produção de outras imagens, né. Não existia isso antes, não sei se vocês lembram dessa época. Bom, isso é uma parte do que eles chamavam de neuromarketing, né, que eles faziam experimentos, né, utilizando imagens para estudar o efeito das imagens na motivação, no sistema motivacional dos mamíferos, vamos dizer assim, né, porque é assim que se colocava, né, primatas. E aí era toda uma discussão, na verdade, no laboratório, se afinal de contas somos apenas primatas superiores ou se a gente é alguma coisa diferente disso, dos outros animais. Enfim, uma discussão que eu não vou poder entrar aqui agora, mas que aquela imagem anterior, aquelas duas imagens anteriores mostram bem isso, né? Bom, essas imagens eles produziram junto com o pessoal do design, elas foram trabalhadas com computação gráfica. Você tem também processo de produção de maquetes, né? Tem algumas que se propõem a ser realistas, né? Por exemplo, essa da morte, que é um cadáver, mas na verdade não é, né? Então eles produziam maquetes, tem todo um efeito de iluminação, de maquiagem. Algumas eles pegavam por bancos de imagem, eles trabalhavam muito com bancos de imagem internacionais, que é uma coisa que a ciência faz muito, né, geralmente bancos americanos, né. E tinha aí uma série de classificações. Você tem as imagens realistas, por exemplo, esse pé gangrenado,
Você tem as imagens que chamavam de metafórica, tipo essa aqui, do, essa última aqui, né, que é do AVC. Né? Como é que você representa um AVC? Né? Para mim parece mais um tiro de bazuca. Né? Mas, enfim, ela é mais metafórica, né, nesse sentido. E, né, e você tem as que são seria meio jornalísticas, né? Por exemplo, essa do sofrimento, da fumaça tóxica, então, como eles chamavam, né, o apelo de argumento. Ou seja, eles mesmos dividiam as imagens em categorias distintas. Né? E que, supostamente, isso... E, enfim, também não... evitavam o uso de imagens de pessoas fumando o cigarro aceso, porque supostamente isso induziria. Então é muito interessante que, no final das contas, uma tentativa de controle, sabe exatamente, é óbvio que ela tem um efeito, mas é difícil dizer, né? Eu, particularmente, nunca me afetei muito. É bom, e fora a questão dos efeitos outros, né, que está também subjacente a isso, né? Por exemplo, essa da hipotência, né? Casal branco, heterossexual, né, e a virilidade masculina, essa daqui... do feto no cinzeiro, que é realmente, né, questão do aborto, enfim. Mas também que não vou poder adentrar nisso, poderia ficar aqui falando um tempão, mas a ideia não é essa. Então, isso que seriam os estímulos visuais aversivos, né, como eles chamavam, né, porque tem, né, que, então, advertência e ativação do sistema motivacional defensivo, porque para eles, né, tem uma dupla, tem um sistema motivacional apetitivo, um sistema emocional defensivo, então supostamente isso. Mas isso foi feito em cima de experimentos, né, com universitários e também com pacientes psiquiátricos. Eles trabalhavam especificamente com o transtorno do estresse pós-traumático, né? Então, por exemplo, você colocava o paciente psiquiátrico lá, que eles tinham acesso via os psiquiatras que participavam dessa rede, e colocavam fotos relativas a... coisas, né? Então, sei lá, um cadáver queimando, um bebê, mas pode ser também fotos positivas, e aí eles mediam tudo, né? Sudorese, cortisol salivar, eletroencefalografia, a movimentação corporal via estabilometria, né? Que é, ou seja, quanto que você é abalado por aquilo ou não. E, supostamente, pessoas que têm TEPT, né? Transtorno do estresse pós-traumático, elas são abaladas mesmo quando sabem que aquilo não é real. Né? Mas, enfim, esse aqui foi feito com universitários, né? Não foi feito com pacientes psiquiátricos, mas, enfim, é interessante ver como que isso vira uma política pública, né? Uma política pública que está aí até hoje, foi o que eles construíram em conjunto com o pessoal do design. Aí aqui, bom, aí já é um outro tipo de grafia, de uso gráfico. Né? Aqui isso aparecia geralmente nas teses ou nos artigos científicos. Né? Então, vejam... você não pode ter uma foto da pessoa, que é um voluntário anônimo, mas aí você constrói, né, uma espécie de um desenho, né, que mostra como é feito. Né? Então, por exemplo, eles colocavam essas imagens para a pessoa sentada ali. A primeira é as pessoas não se tocando, as outras pessoas tocando. Esse aqui é o controle, que eles chamam, né, os voluntários controle. Aquilo ali é para produzir o bonding. Né, que eles acham que, então, se você vê pessoas tocando, especialmente se envolvem crianças, isso ativa. E aí, claro, tinham todas as discussões sobre o instinto materno, que vocês podem imaginar. Mas, enfim, esse tipo de imagem já é um pouco diferente daquele lá dos indígenas e dos pequenos primatas. Né? Aqui tem um outro, né, que também é diferente daquele do cigarro. Aqui é muito mais para mostrar como que o experimento é feito, né? E aqui embaixo você tem as imagens de ressonância, né? Enfim, aí a pessoa tem que apertar um tempo, ela vê as imagens, e o tempo que ela demora para apertar o botão esquerdo ou direito, isso diz alguma coisa sobre o quanto ela foi ou não afetada por isso. Mas então você veja claramente que aqui é um uso esquemático. Engraçado que eles colocam tarjas nos olhos das pessoas, como se isso, né? Mas que, obviamente, quando você está num experimento, eles não faziam isso, né? Eles não colocavam, mas no artigo, sim. Bom, aqui é o que eu chamei de configurações experimentais 2, e aí já é um outro tipo de uso de imagem que tem a ver com a pesquisa de campo que eu fiz no doutorado. Né? Que vocês vejam, né? Assim como no anterior, também é, de certa forma, uma configuração experimental. Né? Você está mostrando como que o experimento é feito, né? E isso geralmente ia também nas teses ou nos artigos, né? Algumas eu até ajudei a fazer. Então, esse aqui, no caso, é um rato, né? Sendo anestesiado, esse é um sistema de anestesia, no qual eles faziam colonoscopia, né? E ultrassom, etc. Já vou falar sobre isso.
E na segunda imagem é o pedaço do cólon, do camundongo, né, que é do intestino, que eles estudavam isso. Né, doenças que afetam o trato gastrointestinal, né, doença de Crohn e tumores, etc. Eles induziam tumores via quimicamente nesses animais. Né. Então, aqui se mostra como o experimento é feito. Ele tem essa... É, embora seja bem mais realista, vamos dizer assim, do que esse daqui. Né. Bom... Aí aqui já tem um outro tipo de, né, de imagem, que é o esquema visual, né, que eles produziam. Então, aqui você, né, quando você aqui mostra um experimento feito com um phantom. Phantom é o que eles chamavam, né, que seria fantasma, a tradução mesmo, phantom, né, mas eles falavam phantom mesmo. É, feito, que são corpos de prova que se faz como se fossem tecidos humanos, né? Então, vocês vejam aí, tem uma legenda. Obviamente, a coisa não é bonitinha assim, né? Isso aqui é claramente uma representação esquemática, né? do experimento. Né? Então, a placa refletora, a gordura, você tem as camadas que, obviamente, não funcionam assim. Né? Que é completamente diferente desse tipo de imagem, por exemplo. Né? Bom, aqui é um outro tipo de uso muito importante, especialmente na literatura. Isso aqui certamente aparece nos artigos e nas teses, né? Em que você contrapõe três tipos de imagens distintas, produzidas por tecnologias distintas, né? Essa primeira é a colonoscopia, que é uma imagem de vídeo mesmo, como se fosse uma câmera, né? Microcâmera que entra via ânus, né? Do animal. Esse segundo já é a biomicroscopia ultrassônica, né? Que é um ultrassom de ondas muito curtas. Então, ele é ótimo para pegar superfícies, né? E eles estavam trabalhando com essa tecnologia nesse momento. E o último é a histologia, né? Que é quando você pega o tecido e leva para ele para fazer testes in vitro, né? Para saber um pouco da estrutura do tecido, né? E aí claramente, aqui, esse é o primeiro que seria um cólon normal e aqui um cólon patológico, né? Você consegue ver. É óbvio que isso daqui é uma montagem posterior, depois de muitas tentativas e imagens que dão erradas, né? Então, mas ela tem esse efeito de falar, olha só como as coisas existem e são comparáveis, né? Então, ela produz esse efeito de cascata de imagens, né? Que eu chamo, né? Então, e obviamente você vai selecionar os exemplos que corroboram com aquilo que, né, que você quer mostrar, que é evidente, que até para uma pessoa leiga você consegue ver isso. Né? Bom, qual que era a ideia também? Por que isso está aqui? Porque isso era uma técnica que chamavam de biomicroscopia ultrassônica. Por que biomicroscopia? Porque a ideia é que o ultrassom funcione como um microscópio, né? E que você consiga ver as lesões de modo a não ter que produzir uma biópsia. Né? Então, um dos grandes justificativos é essa. Então, pode ver, está vendo? É igual a histologia ou a histopatologia, né? Então, eu não preciso fazer uma biópsia, que é um procedimento invasivo, que pode, inclusive, piorar o caso de câncer, nesse caso que eu estava estudando. Bom, aí aqui, enfim, também, pensando nessa diversidade das imagens, né? Eu trouxe aqui de alguns artefatos laboratoriais, que isso, nesse caso, são objetos do laboratório, né? Você tem uma bola refletora, que era usada nos tanques acústicos, né? Você tem esses phantoms, esses negócios coloridinhos, que são os phantoms que simulam diversos tecidos humanos. Humanos não, né? Tecidos biológicos, não só humanos. Então, de músculo, de gordura, não dá para ver que tem diferentes texturas, né? Ali embaixo é um Beck, mas isso aqui eu trouxe porque, na verdade, a gente mandou isso por um edital que eram de fotos científicas, né? E isso foi eu que tirei essas fotos. E a gente, isso aqui também é um molde de lesões, né? Na frente essas bolas, isso é claramente um deslocamento estético de coisas que têm uma funcionalidade muito prática, né? Mas eles conseguiam ver essa estética. Então eu trouxe aqui também para mostrar o quanto, inclusive, a Daniela já comentou um pouco isso, né? No trabalho dela sobre essa coisa da beleza das imagens, né? As estéticas. Não é esse caso. Tem também esse caso, né? Eu acho que está mais ligada a esse tipo de imagem, que essas imagens são lindas para eles, né? Mas também há um sentido estético, porque ali tinha muitas coisas coloridas e bonitas, né? Então é interessante ver também como a gente... E eu acho que isso mostra um pouco do processo experimental, que era muito mais divertido do que supõe essa coisa dura, né? E os experimentos, eles não eram
não é como eles aparecem no, nos artigos, né? Eram processos de experimentação muito mais fluidos, não tinham um final e um início muito bem delimitado. E aí, às vezes, você escolhe um pedaço daquilo ali para chamar de um experimento oficial, né? E, às vezes, inclusive, os experimentos, digamos que, entravam uns nos outros, né? Então, você não sabia exatamente o experimento de quem, né? Que tá fazendo. É do fulano do mestrado ou do segundo doutorado? Enfim, mas só para mostrar, então, que havia um sentido também dessa percepção imagética, né? Então, esse é um exemplo, por exemplo, de um phantom que eles faziam, que eu chamei aqui de phantom invisível, né? Isso é um phantom de mama, tá? Não parece, mas é uma imagem de cima, né? Então, aqui é a tentativa de simular as glândulas mamárias. Eles usavam uma série de materiais, como grafite, silicone, PVC, etc. PVC aqui não. Né, com diferentes concentrações também. Né. Isso foi um phantom que deu errado, por isso que eu trouxe. Porque é invisível, porque o ultrassom não viu isso aqui, nada. Né, tipo, saiu como um grande borrão preto. Né. Então, na verdade, era construir objetos que fossem invisíveis. Então, o que é visibilidade nesse caso? Né. Então, aí eles diriam que o ultrassom viu isso como água. Porque quando o ultrassom não consegue ver, uma espécie de perspectivismo ultrassônico, né, tudo que ele não consegue ver, ele vê como água, né, como eles falam. Então, assim, aí depois eles fizeram uma outra phantom de mama que deu certo, né? Então a ideia era essa, tentar simular lesões mamárias, né, e tentar construir esses objetos como se fossem pedaços de corpos ou estruturas anatômicas, etc. Né? Aqui, né, então, já caminhando mais para o fim, essa aqui já está mais relacionada ao trabalho que eu tenho feito no pós-doc agora, né? Tentando entender de novo, mais uma vez, você vê essa sobreposição, né? Essa cascata de imagens que produz esse efeito de similitudes, de diferenças, mas eu acho que está, acima de tudo, um efeito retórico, né? Epistêmico, político. Esse primeiro é uma imagem de ultrassom 3D, a segunda é uma imagem de ressonância, depois isso é um modelo físico, né? Então, atualmente, eu tenho estudado isso, como que se materializam novos como se materializam novos artefatos a partir das imagens, né? Porque esse modelo físico ele é produzido a partir da combinação de várias outras imagens, que é a ressonância, mas também tem um PET scan, que não está aqui, né? E aqui e um feto natimorto, que obviamente isso aqui foi autorizado pela família. Mas o que é maluco também, né? Isso, né? Foto de um cadáver que circula assim dessa forma. Bom, deixa eu passar. Aí, aqui, então, o efeito também espetacularizador que existe nesse sentido. Né? Essa primeira foto aqui foi desse médico que me. Que, as duas fotos ele me cedeu. A primeira ele tirou para uma reportagem, né? Você vê que ela tem todo um olhar, né, de tentar mostrar ali, né? Você tem o ultrassom aqui no fundo, depois mais à frente você tem a modelagem computacional, né? E mais à frente ainda você tem um pequeno bonequinho de feto, né? Então, para tentar dar conta, então você vê claramente que é uma imagem tirada para, né? E a segunda, mais ainda, mais Black Mirror, que é para mostrar isso dentro de um corpo grávido, isso está no site do laboratório e tal. Bom, por fim, isso também, essa primeira é uma imagem pessoal, a segunda é uma imagem de artigo das estantes, né, que deficientes visuais, né, que têm acesso a esses artefatos produzidos por meio dessas imagens. Né, enfim, então tem todo um projeto aí com as grávidas deficientes visuais. E aí, de novo, o tátil entra como visual. Né? Então, tanto é. Bom, na simulação computacional também, né? Porque você tem. Eles também fazem simulação computacional em que você consegue entrar dentro do feto e manipular ele, as estruturas. Né? Então, você faz isso corporalmente, tanto cineticamente, né, por movimento, mas também de forma háptica, né, e tática. E tátil. Então, é isso. Basicamente, assim, para encerrar, né, então, a ideia é tentar mostrar então como que a imagem ela é pervasiva assim, né? Como que ela é quase que onipresente na ciência hoje, né? E eu acho que tem vários autores que já vêm discutindo isso, né? Desde o Michael Lynch já falava isso, né? Como uma retina externalizada. Bom, a própria Karen Knorr-Cetina já falava também das imagens de histologia, mas acho que agora a gente está entrando para um novo nível da visualidade, regime visual na ciência, né, em que basicamente tudo é possivelmente tornado visível.
E aí o que significa também tornar visível, né? E quanto que a retórica da verdade, do fato, ela muda ou não, de acordo, de certa forma, lembra um pouco o que a Fabiola estava falando, né? Da concretização que a imagem possibilita, né? Inclusive imagens que não têm mais referentes físicos necessariamente. Aqui você vê, né, claramente, né? Você tem até supostamente referente físico, que é aquele natimorto, mas você tem várias outras transformações, e que não tem necessariamente um referencial a priori, né? Porque você vai começando a transformar aquela imagem matematicamente. Aí tem isso também, né? Todas são imagens extremamente matematizadas, né? Que produz, faz uma segmentação computacional, enfim, né? E a própria simulação no aprendizado da biomedicina, né? Mas enfim, acho que é isso. Vou ficando por aqui. Obrigado. Obrigado, Marcos. Valeu pela apresentação. A gente já passa em seguida para Marisol Marini. Boa tarde a todos. Quero dizer que estou feliz de estar aqui, agradecer à comissão organizadora, parabenizar, porque eu sei o esforço que é, mas agradecer pela oportunidade, né? Enfim, por termos nos reunido aqui, né? Enfim, pela oportunidade de estar reunida. Assim como os meus colegas, como antropóloga, eu vou pensar de forma aterrada, então eu vou abordar esse arranjo entre corpo e tecnologias a partir de problemáticas suscitadas pelo campo de pesquisa que eu tenho me dedicado a construir, investigar e intervir, de certa forma, nos últimos anos, a respeito da produção de futuro, de possibilidades corporais e de sobrevivência, da gestão da vida e de mortes por meio de tecnologias de aprimoramento da vida, né? Os chamados corações artificiais, que são intervenções biomédicas destinadas à gestão da insuficiência cardíaca, que é uma condição debilitante, patologia que faz escoar a vitalidade de gente cujos órgãos encontram-se desgastados, que não dão conta mais de fazer fluir a vida e movimentá-la num certo compasso. Mas eu farei isso a partir de uma inspiração trazida pelo antropólogo João Paulo Lima Barreto, ou João Paulo Tucano. Parto, então, da inspiração de uma tecnologia tucano, que é o Bacessé, peço desculpas pela minha pronúncia, que é um tipo de benzimento, né? Vamos provisoriamente definir dessa forma, usado por especialistas indígenas, os Cumuãs, no Alto Rio Negro, para curar doenças, aliado a plantas medicinais, que são os remédios guardados pela floresta. Então, numa fala realizada em setembro, no Centro de Pesquisa e Formação do SESC, em São Paulo, o João Paulo comentou que, na impossibilidade de acessar o Bacessé, preparado pelos Cumuãs, pelos especialistas indígenas, ele toma o Bacessé das Estrelas. O sereno é o Bacessé das Estrelas. Então, como ele próprio não domina a tecnologia do Bacessé, ele deixa um copo de água para fora, no sereno, para recolher e tomar o Bacessé das Estrelas. Na mesma fala, o João Paulo Tucano nos ofereceu belas formulações advindas da filosofia do Alto Rio Negro, conhecida pelo seu caráter poético, que são também inspiradoras para pensar a convergência entre saúde humana e planetária e novos imaginários imunológicos, que é uma virada empírica e teórica que a minha pesquisa tem sofrido desde o meu doutorado. Como a ideia de mundo, que é um corpo que guarda outros corpos, que cuida de outros corpos, o mundo, o corpo, que é algo vivo, a terra, que é útero, o corpo, que é uma potência que pode se transformar em qualquer coisa, e a diferença, então, é dada pelos nomes, a palavra, que é uma coisa muito concreta, não é abstrata. Na linguagem dos brancos, o que poderia ser traduzido como benzer é definido por João Paulo como evocar os elementos da água. Os especialistas não são pastores para benzer, ele reivindica. Eles dominam a arte da cura, que é o sentido originário do termo medicina. A arte que está relacionada aos conflitos e negociações entre humanos e outros seres que participam da vida social e podem participar dos processos de adoecimento. Relação que não se dá na chave de criador e criatura, destaca João Paulo. Temos medo de morrer, ele diz.
Então, estamos sempre negociando, se relacionando, tendo conflitos com esses seres. João Paulo fala a partir de uma cosmologia que canta e dança como uma forma de tecnologia de evocação de elementos metafísicos, que toma a festa como tecnologia para cuidar da saúde, que faz conectar os humanos com esses outros humanos que habitam outros domínios. Sugiro que não é precisamente por medo da morte que, no âmbito biomédico moderno, desenvolvemos dispositivos tecnológicos para o prolongamento da vida, mas pela recusa da morte como fato, como possibilidade incontornável. Morrer, nessa cosmologia, é tomado como um grande fracasso, algo que deve ser evitado, contornado a qualquer custo. O medo do acaso se expressa num contexto no qual ele parece poder ser superado pelo avanço das ciências, pelo cálculo das probabilidades e possíveis intervenções para impedir sua ocorrência ou exercer tanto controle quanto possível. Tudo se passa como se o arranjo entre uma ideologia cientificista e a ideologia individualista, potencializada e que dá fundamento à ideologia capitalista, resultasse na crença de que o acaso pode ser extirpado por meio da previsibilidade matemática. De modo que, do controle matemático da natureza, de sua emergência racionalista e calculada, nascem estratégias de controle e administração da finitude. Informados por um paradigma mecanicista e cartesiano de corpo, tomado como objeto passível de falhas, composto por partes que podem ser destacadas e substituídas, os dispositivos de assistência circulatória oferecem uma sobrevida a pacientes aguardando na fila de espera por um transplante. Desfecho de um longo e silencioso processo de adoecimento crônico, não mais suscetível de ser tratado medicamentosamente. Esses dispositivos afastam a morte, mantendo-a perto. Desde o desenvolvimento dos primeiros corações artificiais e dispositivos de assistência circulatória, na década de 1950, seu emprego tem sido extraordinário e experimental. A suspeita de projeto eugênico que paira sobre os pioneiros desse campo assombra a trajetória de desenvolvimento desses aparatos. Não se tratam de tecnologias acessíveis, seja pela escassez de órgãos, no caso dos transplantes, ou pelos altos custos e necessidade de complexa infraestrutura e especialização. São estratégias acionadas em situações excepcionais, para salvar vidas. Entendo-as como bons representantes da figura heróica, salvacionista, que tenho buscado interpelar com a minha pesquisa. Lógica heróica, ou forma herói, tomando de empréstimo a formulação de Tânia Stolze Lima de forma Estado para se referir a um princípio de identidade da figura do um. A forma herói que salva vidas, no entanto, está vinculada a uma política de expropriação dos corpos e da autonomia da saúde. Perdemos o mundo, indigna-se Michel Serres. Transformamos as coisas em fetiches ou mercadorias. Perdemos o corpo. Perdemos a autonomia sobre o corpo e a saúde, que é monopólio de um arranjo fármaco-biopolítico. Haveria possibilidade de algum equivalente Barcessé das estrelas para a gente? Ou estamos subjugados às tecnologias dos especialistas? É preciso, no entanto, questionar a que vidas, no entanto, se destina a forma herói? A quem é permitido o acesso a esses instrumentos de prolongamento da vida? O que entra na accountability do valor da vida e manejo das doenças. Recentemente, tivemos dois casos públicos de grande repercussão que elucidam certos mecanismos de gestão da vida e da morte operado por essas tecnologias. Eu me refiro ao transplante de coração do apresentador de TV Faustão e sua celeridade sem precedentes, e a morte do MC Marcinho, no mesmo período, depois de ter recebido um implante de coração artificial. As condições clínicas do Faustão, que o permitiram acessar a fila de espera com prioridade, somadas ao acesso a um sofisticado arranjo tecnológico, possibilitaram que ele ainda esteja vivo. MC Marcinho superou as estatísticas trágicas de acesso à saúde pela população negra.
recebeu um recurso tecnológico de alto custo não disponível para grande parte da sociedade, o que o permitiu ter sua vida prolongada. A custo de vidas negras, a um só tempo salvas e sacrificadas para a estabilização e desenvolvimento dessas tecnologias. End-of-life technologies. Dispositivos materiais semióticos que transformam os limites da vida, a própria definição da morte e as possibilidades de sua gestão. Diante desses esforços hercúleos para salvar determinadas vidas, será necessário salvar a morte? E como se posicionam essas estratégias heróicas, a forma herói, diante da intrusão climática na ocorrência da insuficiência cardíaca? Como fabular novos imaginários imunológicos e estratégias de gestão da vida diante da previsão do aumento da incidência de insuficiência cardíaca devido às crises climáticas? Como demonstram as evidências emergentes, a febre planetária está interferindo na mortalidade humana por doenças cardíacas, atingindo especialmente certos coletivos mais vulneráveis. O que sugere que, assim como os ditos recursos naturais, há corpos e vidas que são mais explorados e esgotados que outros, consumidos pelo capitalismo global que expõe a saúde de paisagens e corpos de forma desigual. Mitigar essas desigualdades, então, implica reativar mundos mortais? Desde o meu doutorado, eu tenho sugerido considerar essas tecnologias de prolongamento da vida como dispositivos pedagógicos, possibilidades conceituais de fabulação de uma nova relação com o fim, com a morte, o que tem me aproximado das discussões sobre o antropoceno como um dispositivo de pensamento e enfrentamento dessa época em que nos encontramos à beira da extinção. Acho curioso pensar que alguns desses corações artificiais desenvolvidos serviram mais como dispositivo especulativo do que para salvar vidas, propriamente. Como é o caso de um coração artificial que acompanhei, que, mesmo sendo aprovado pela Anvisa para ser implantado em pacientes humanos, jamais chegou a esse destino. E ele tem apresentado rendimento na minha pesquisa, no entanto, para sustentar o argumento desses dispositivos como uma pedagogia para a morte, potencialmente atuando para a transformação da nossa relação com a morte. Com dispositivo pedagógico para a morte, atento para a necessidade de refundar os modos de conceitualizar a saúde, o corpo, a vida e a morte, para além das ideias antropocêntricas. Mas como destronar o humano do centro da saúde? Como aterrar os corpos que são tomados como encerrados nos limites da pele e pairando no vácuo, fora das relações ecológicas? Com as evidências de correlação entre mudanças climáticas e a previsão de aumento da ocorrência de insuficiência cardíaca, aprofunda-se a necessidade de investigação da concepção de vida para além das definições antropocêntricas, o que possibilitará reintroduzir o humano nos ciclos cósmicos, reconceitualizando-o tanto em termos micro quanto macro, ou seja, nem restrito ao contorno do corpo individual, nem mais superior, excepcional, assim como não mais universal e homogêneo. Com o emprego de algoritmos para o aprimoramento desses corações artificiais, que possibilitarão conectar material e cognitivamente os corpos dos pacientes implantados, por exemplo, abrem-se novas possibilidades imunológicas, novos imaginários de cooperação e associação possíveis. Esses ciborgues são parentes, sugere Dona Haraway, paridos após a Segunda Guerra Mundial, da ninhada de tecnologias da informação. Entidades implodidas como são, eles podem compor novas relações, podem ser composto, como sugere a compostista Dona Haraway. Tarefa desafiadora, que exige a mais potente habilidade fabulativa. Mundos mortais, corpos mortais. A figura do composto pode ser inspiradora para confrontar a forma herói. As estratégias heróicas, salvacionistas, escapistas, individualistas, que são parte do problema que pretendem resolver.
O que acontece quando o excepcionalismo humano e o individualismo delimitado tornam-se impensáveis nas melhores ciências? Questiona-se Donna Haraway. Tem aparecido em lugares diversos a invocação sobre a necessidade de inventar novas formas de vida, fabular futuros, sempre em tom de urgência, algumas vezes em tom de novidade, como se fosse nova a tarefa de nos responsabilizarmos sobre os rumos e possibilidades de existência, como se alguns coletivos, que provisoriamente podemos chamar de minorias, não estivessem desde sempre, ou pelo menos desde a usurpação de seus mundos e seus corpos, pelo processo colonial, imaginando formas de existência. De minha parte, para encerrar, aterrada em meu campo, sugiro tomar como inspiração as evidências científicas emergidas no campo da cardiologia, a respeito das complexas interações entre a microbiota intestinal e as doenças cardiovasculares. Eu me refiro, então, a essas pesquisas recentes que têm investigado a relação entre o empobrecimento da microbiota intestinal e a progressão de doenças cardiometabólicas, o que se dá também nos casos de pacientes transplantados e implantados. Essa correlação prenuncia e é inspiradora para fabularmos alianças possíveis para que nos responsabilizemos material e conceitualmente pela produção de corpos e mundos em que vivemos, permitindo germinar novos paradigmas imunológicos e concepções não antropocêntricas de saúde. Obrigada. Obrigado, Marisol. A gente passa para a próxima apresentação, que vai ser feita pelo Pedro Peixoto Ferreira. Desde 2018, venho me voltando para a investigação de agências químicas, curioso pelos seus modos de existência. São atualmente conhecidos 118 elementos químicos, cada um identificado por um número atômico exclusivo do abundante oxigênio, que com um único próton no núcleo é considerado o elemento químico mais abundante do universo, ao raríssimo oganessônio, que com 118 prótons no núcleo é tão instável que imediatamente, ou em cerca de 0,7 milissegundos, decai e se transforma em outros elementos. Apenas 5 átomos de oganessônio foram produzidos desde 2002. Bom, confesso que eu nunca gostei de química. Quando era estudante de ensino médio, eu não conseguia encontrar nenhuma relação significativa entre as reações e processos químicos e a minha vida prática. Mas em 2018, me dei conta de que, quando olhamos para uma tabela periódica como essa aqui, estamos olhando, de acordo com o discurso científico oficial, para uma representação de tudo o que existe e já existiu no universo. É claro que o universo, para mim, vai muito além do discurso científico oficial, mas essa dimensão estética e cosmológica, para não dizer religiosa, da tabela periódica, me fez perceber o seu interesse socioantropológico. Em 1902, Émile Durkheim e Marcel Mauss propuseram, originalmente, aquela que hoje me parece ser a principal ideia da socioantropologia da ciência, a de que coletivos humanos representam as agências de seu mundo a partir das categorias e representações que usam para se representar a si mesmos. Evidentemente, para funcionar atualmente, a ideia original de Durkheim e Mauss precisaria ser corrigida ou amodernizada pela teoria Torhede. Mas o fato é que a tabela periódica parece ser um exemplo perfeito do argumento dos mestres franceses. Cheia de famílias, grupos, gases nobres e afinidades, a tabela parece provar inequivocamente que os químicos, de fato, usam para representar os elementos químicos e suas relações as mesmas categorias usadas para representar a si mesmos e as suas próprias relações. O caso da regra do octeto, por exemplo, é emblemático. Segundo essa regra, todo e cada átomo do universo deseja ter 8 elétrons em sua camada de valência. Alcançando essa configuração eletrônica, o átomo fica feliz,
completo ou satisfeito, dependendo do livro didático consultado. Átomos felizes? Como assim? Átomos, como nós, buscam uma felicidade e a satisfação na completude? Ou seríamos nós como os átomos, cada um em busca de relações capazes de nos completar, satisfazer e fazer feliz? O que a ideia original de Durkheim e Mohs nos ensina, uma vez corrigida pela teoria ator-rede, é que as duas coisas acontecem, são simétricas. Se nossos átomos são como nós, não seria porque eles são nossos, isto é, criados por nós e para nós? Essa é a pergunta básica por trás da minha pesquisa sobre a agência social dos elementos químicos. O que a tabela periódica e seus elementos químicos nos ensinam sobre nós mesmos, enquanto coletivo? De maneira geral, minhas investigações estão oferecendo respostas meio sombrias para essa pergunta. A imagem que a tabela nos devolve de nós mesmos acaba sendo a de um coletivo baseado em indivíduos atomizados, eternamente em busca de uma satisfação que nunca chega, pois só nos completamos tornando-nos dependentes daquilo que nos completa. Mas isso é muito genérico, seria preciso aprofundar um pouco essa linha de interpretação, de preferência a partir de casos concretos. Venho tentando fazer isso junto com estudantes de iniciação científica em pesquisas engraçadas, nas quais ficamos lendo textos didáticos de física e química como se fossem de sociologia e antropologia. E também rastreando as ocorrências de nomes de elementos químicos em produtos culturais, como filmes, músicas, poesia, literatura, além de livros de humanidade e na mídia em geral, em busca de evidências empíricas da hipótese original de Durkheim e Mohs. Nesse contexto, já dediquei algum esforço à investigação da agência social de elementos como cobre, prata, ouro, lítio, chumbo, oxigênio e silício. A maior parte dessas investigações foi realizada no contexto daquilo que vem chamando de vida eletrônica. Essa vida que vivemos, cada vez mais, em circuitos eletrônicos. Foi, aliás, investigando o modo de existência de componentes eletrônicos, como diodos, resistores, capacitores, indutores e transistores, que eu me deparei pela primeira vez com a agência social dos elementos químicos. O fato é que esses componentes eletrônicos são fundamentalmente composições de diferentes materiais, geralmente elementalmente puros, que se comportam de maneiras muito específicas em presença de eletricidade. Ainda sinto vivamente o assombro de quando percebi que a história da tecnologia moderna pode ser considerada a história de como grupos humanos inventaram formas de separar laboriosamente e violentamente, com explosões, calor e pressão extremos, descargas elétricas e reações químicas, separar átomos de diferentes elementos que nunca ou apenas muito raramente seriam encontrados isolados. Apenas para depois religá-los de maneiras improváveis e geralmente a serviço de interesses econômicos e políticos escusos. Foi assim, a partir da investigação da Agência Social de Componentes Eletrônicos, ou daquilo que eu chamei durkheimianamente de as formas elementares da vida eletrônica, que eu cheguei à investigação da Agência Social dos Elementos Químicos. Gostaria de aproveitar o tempo que me resta aqui para aprofundar um pouco o caso do silício, elemento químico número 14, que frequentemente serve de símbolo à nossa era eletrônica. De acordo com o discurso científico oficial, o silício é, depois apenas do oxigênio, o segundo elemento mais abundante na crosta terrestre, essa fina camada superficial da Terra com cerca de 40 quilômetros, em média, de profundidade. Isso, pois, a crosta terrestre é formada quase que totalmente, 90%, por minerais silicatados ou silicatos, que têm em comum a presença estrutural de moléculas de sílica, compostas por um átomo de silício e dois de oxigênio. A estrutura molecular da sílica, SiO2, é, assim, de certa forma, amplificada para a composição de toda a crosta terrestre, com dois átomos de oxigênio para cada átomo de silício. Isso significa que o silício está em praticamente todo lugar que se olhe, tanto no mundo chamado natural, na terra, no mar, na areia, na argila, nas pedras e até nas plantas,
como no mundo artificial, como nesse auditório. É, no cimento, no tijolo, no vidro, em ligas metálicas e em plásticos artificiais conhecidos como silicones. Mas, desde meados do século passado, o silício ingressou em uma nova forma de existência social, inédita até então, e que só ficou mais importante desde então, como substrato para microchips, que são o coração dos computadores eletrônicos. Gosto de pensar que tudo começou nos anos 1940, quando engenheiros estadunidenses trabalhando na Bell Labs descobriram, ou talvez seja melhor dizer, inventaram aquilo que hoje conhecemos como a junção PN, ou junção positivo-negativo. Foi um período áureo para a engenharia estadunidense, quando o governo investia pesadamente no desenvolvimento de inovações capazes de oferecer vantagens nos esforços de guerra contra os países do eixo. Engenheiros tinham, então, verba para brincar com materiais e operações. E numa dessas brincadeiras, enquanto buscavam maneiras práticas para detectar sinal de radares, perceberam que alguns pedaços de cristais de silício, quando expostos à luz solar, surpreendentemente, conduziam eletricidade. Isso foi uma surpresa, pois geralmente o silício não era considerado um material condutor de eletricidade. Assim como outros elementos, como o germânio e o arsênio, em condições ambientais normais, o silício não é um bom condutor de eletricidade, apesar de não ser, tampouco, um bom isolante. Elementos com essas características, que se encontram distribuídos numa estranha linha diagonal do lado direito da tabela periódica, está ali representado num verdinho, claro, ali. Passaram a ser chamados de metaloides ou semimetais. A investigação dos engenheiros concluiu que o fluxo elétrico em regiões específicas dos cristais de silício, quando expostos à luz solar, se devia à distribuição desigual de impurezas no cristal, particularmente a presença de átomos de fósforo, elemento 15, e de boro, elemento 5, em regiões vizinhas do cristal. Isso era importante, pois átomos de silício têm 4 elétrons em sua camada de valência, situação que o coloca na posição mais distante da felicidade ou da satisfação, segundo a regra dos octetos. Se o silício tivesse 3 elétrons em sua camada de valência, como o boro, seria mais vantajoso para ele ceder ou compartilhar esses elétrons com outros átomos, de forma a alcançar a satisfação com 8 elétrons na camada de valência imediatamente inferior. Por outro lado, se o silício tivesse 5 elétrons em sua camada de valência, como é o caso do fósforo, seria mais vantajoso para ele incorporar 3 elétrons de outros átomos para alcançar esse mesmo objetivo. Tendo o silício 4 átomos na camada de valência, ele fica exatamente no meio do caminho entre as duas estratégias. Acontece que, quando partes adjacentes do cristal de silício são contaminadas, uma por átomos de boro e a outra por átomos de fósforo, cria-se uma fronteira entre uma região ligeiramente negativa e outra ligeiramente positiva do cristal. O que os engenheiros perceberam foi que, ao atingir a fronteira entre regiões assim contaminadas do cristal de silício, os fótons emitidos pelo Sol eram capazes de empurrar, a palavra que eles usam às vezes, elétrons da região mais negativamente carregada, contaminada por átomos de fósforo, para a região mais positivamente carregada, contaminada por átomos de boro. Um efeito que depois foi batizado de efeito fotovoltaico. Um importante desdobramento desse princípio operatório foi o desenvolvimento de maneiras para usar a luz solar para gerar energia elétrica, hoje já transformadas em produtos comerciais como placas solares ou painéis fotovoltaicos. Outro desdobramento importante desse princípio foi o desenvolvimento de diodos de estado sólido, ou seja, componentes eletrônicos capazes de orientar o fluxo de elétrons em apenas uma direção, que é uma condição básica para a construção de circuitos eletrônicos. Até então, diodos eram componentes eletrônicos extremamente delicados, compostos por finos fios de cobre ou outro metal condutor em contato com outros materiais metálicos ou semimetálicos.
eram difíceis de produzir e deixavam de funcionar muito facilmente com choques mecânicos ou variações de temperatura ou eletricidade. Diodos de estado sólido foram uma revolução na eletrônica, pois além de terem um processo produtivo mais garantido, tinham um funcionamento mais robusto e consistente. Isso inaugurou não apenas a era da miniaturização de circuitos eletrônicos, a microeletrônica, mas também a disseminação generalizada de dispositivos eletrônicos pelos mais variados ambientes e contextos. Primeiro, ainda durante a Segunda Guerra Mundial, de mísseis teleguiados a linhas de produção industrial. E depois, durante a Guerra Fria, até os eletrodomésticos e dispositivos de uso cotidiano. Mas qual seria o interesse socioantropológico de todos esses desdobramentos tecnológicos a partir da experimentação com cristais de silício? Ora, basta olharmos ao redor. Onde estamos nós agora? No auditório da Biblioteca Central? Em Goiânia? No Brasil? Sim, certamente em todos esses lugares. Mas, cada vez mais, estamos também em circuitos eletrônicos, nanométricos, localizados em nossos computadores e dispositivos móveis, que, via de regra, nos levam a servidores da Google, da Amazon, da Microsoft e de outras mega-empresas contemporâneas, localizados, geralmente, por motivos econômicos e militares, nos Estados Unidos ou na Europa. Nós nos encontramos nesses lugares sempre que ativamos algum dispositivo eletrônico e fazemos partes de nossa própria vida passarem por eles. Quando checamos nosso Gmail, por exemplo, ou quando fazemos uma chamada de vídeo, um Google Meet ou um Zoom, fazemos partes importantes da nossa vida e de nossos processos de subjetivação passarem e serem modulados por essas agências eletrônicas distribuídas. Isso ficou particularmente evidente para mim durante a pandemia de Covid-19, que, apesar da aparência de ter acontecido num passado remoto, ainda permanece presente entre nós. Durante aqueles sombrios anos de 2020 e 2021, eu fiz mais videoconferências do que em toda a minha vida anterior. Era uma situação complexa e ambígua, pois, ao mesmo tempo em que eu continuava participando de atividades distribuídas pelo espaço geográfico, como dar aulas na universidade, participar de bancas em outras cidades, e mesmo coordenar um seminário temático na 8ª REACT, que foi realizada na UFSCar, mas online, eu não saía do meu apartamento, exceto para ir ao mercado ou tomar um pouco de ar fresco em algum lugar isolado da cidade. Isso gerava em mim um certo misto de angústia e ansiedade e me fez reencontrar a pergunta feita em 1982 por William Gibson sobre esse misterioso lugar onde nos encontramos quando fazemos uma chamada telefônica. Na época era telefone. Gibson chamou esse lugar de ciberespaço. Naquela época, e até o início do século XXI, esse era um lugar no qual ingressávamos quando conversávamos com alguém por telefone ou quando nos conectávamos àquela romântica versão daquilo que hoje ainda chamamos de internet. Os mais idosos entre nós lembrarão que nos anos 90 ainda precisávamos escolher entre usar a linha telefônica para conversar com alguém ou para nos conectar à internet. O ciberespaço, naquela época, era um espaço no qual entrávamos para fazer alguma coisa e depois saíamos para retomar nossa vida normal. Na passagem para o século XXI, porém, esse espaço gradualmente deixou de ser um outro espaço para se tornar uma espécie de dimensão informacional do espaço em geral. Aos poucos, a ideia de sair da internet se tornou obsoleta. Hoje, não saímos mais da internet, a não ser quando algo dá errado. Estamos sempre online, vivendo simultaneamente no antigo espaço geográfico e nesse novo espaço eletrônico, um retroalimentando o outro. A proliferação contemporânea de QR codes, por exemplo, seria incompreensível no século XX. QR codes não são legíveis por nosso aparato sensório-motor e cultura tradicional. Apenas por nosso aparato sensório-motor e cultural contemporâneo ou natural-cultural, que Donna Haraway premonitoriamente chamou de cyborg. Investigar hoje as formas elementares da vida eletrônica é, para mim, contribuir para uma antropologia dos modernos, como propôs Latour.
para a compreensão de corporalidades híbridas e espacialidades distribuídas, atualmente em gestação e que poderíamos chamar de vida eletrônica. É buscar no presente indícios daquilo em que estamos nos tornando. Obrigado. Então, gente, queria agradecer, né, aos quatro apresentadores, quatro professores, né, duas professoras, dois professores que trouxeram seus trabalhos aqui. A gente ainda tem 15 minutos para perguntas, né, e para o debate. Então, se alguém quiser se inscrever, é só levantar a mão que a gente leva aqui o microfone. Tem alguém aqui? Eu tenho uma pergunta, então, assim, para começar, né? É para a Fabiola, né? Assim, então, primeiro, Fabiola, te, né, agradecer, assim, pelo, né, excelente trabalho, sempre de muita qualidade, né, trabalhando com temas importantes. E esse tema que você traz hoje, né, uma série de noções, assim, vão aparecer, né? Assim, a noção de testemunho, que é o que você traz primeiro, mas depois aparece a noção. Eu queria te perguntar sobre dois outros conceitos: a noção de segredo e a noção de sacrifício, né? Ou seja, há uma discussão sobre o segredo dessa cirurgia, né? Assim, ou a ideia de que ela não deve ser exposta fora desses fóruns, né? E a ideia de sacrifício, né? A discussão sobre dor, né? A dor da beleza, né? Algo que vai aparecer, por exemplo, nas etnografias sobre tranças, etc. E algo que chamou muita atenção também, Fabiola, é o tanto que o seu trabalho se comunica com alguns trabalhos no campo da antropologia dos direitos humanos que pensam o tema da mutilação. Eu me lembrei de um artigo da professora Débora Diniz, chamado O Dilema Moral de Tai Chi, né? E esse artigo da Débora Diniz, ela trabalha com um livro da, certamente conhece, mas um livro da Alice Walker, chamado Possessing the Secret of Joy, que conta a história de Tai Chi, que é uma mulher olinca, e essa mulher não passa pela cirurgia de mutilação genital quando pequena, né? Ela vai para os Estados Unidos, decide voltar para a sua comunidade e realizar a cirurgia de fazer o processo, né? O fanado, né? É o termo que se usa, por exemplo, na Guiné-Bissau. Quando ela chega nos Estados Unidos, ela experimenta o que a Débora Diniz chama aqui de um horror trágico em relação ao fato de ter feito a cirurgia já numa idade adulta, né? Ela volta para o lugar onde o processo foi feito e mata a fanateca, né? A Débora Diniz fala de um, ela fica numa espécie de momento impossível escapar, né? Assim. Então, se a solução de Tai Chi diante desse horror trágico foi matar a fanateca, a oficiante, né? Aí a pergunta assim, como é que essas mulheres, né? O que elas fazem depois? Assim, se elas, o arrependimento certamente circula, mas elas processam os médicos? Se é uma questão da judicialização, né, assim. Aí não teria como fazer pergunta para todo mundo. Vou fazer uma pergunta para o Marcos aqui, rapidinho. Que o Marcos trabalha um pouco aqui com um conjunto de imagens, como a ciência se produz por meio de imagens, né, em última análise. Mas tem algumas etnografias, né, como a etnografia do Jorge Holanda, por exemplo, acabou de defender lá na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, uma etnografia sobre terraplanistas. E o Jorge está trabalhando em outro lugar. Assim, ele está trabalhando com coletivos que estão usando imagens científicas para despotencializar essas imagens e despotencializar a ciência. Basicamente, são coletivos que jogam um enorme foco sobre a imagem da imagens, né, da Terra que a gente visualiza por aí e tenta encontrar farsas, né, duplicidades, né, com o objetivo de despotencializar o modelo científico, assim, né.
Então, eu queria, então, num certo sentido, assim, se você está apresentando um conjunto de imagens, né, imagens que funcionam como comparação, suscitar nojo, né, a imagem das carteiras de cigarro, ou a demonstração de um teste, um experimento tátil com pessoas, são várias, né, teria essas imagens também que funcionam como armas de batalha, em última análise, assim, sabe? Não sei se você poderia falar um pouquinho sobre isso. Eu não vou ficar falando muito, eu queria abrir assim, para o pessoal. Para a doutora Fabíola, sobre uma coisa que eu fiquei pensando, não consegui formular muito bem, então eu vou colar só para eu me recordar dos pontos que eu queria perguntar. Quando falou de não partilhar resultados mal sucedidos e que, nesse momento da não partilha, traria uma certa dimensão do coletivo, eu fiquei me perguntando também como que isso apareceria. Eu juntei algumas coisas que eu pensei, assim, tanto voltado para a ideia de dispositivo amoroso, já dessa questão ali, né, da mulher sair, ao melhorar o local ali na prateleira, por poder ser mais escolhida, né, mais vista pela essa aparência ali da genitália. Me lembrei até do caso da Anitta. Teve uma época que ela saiu com um biquíni, né, e todo mundo ficou comentando o tamanho ali da vulva, que era pequeno. Reforçar também essa estética do liso, que precisa ser tudo liso, né, tudo Barbie. E se isso colocaria essa mulher num lugar ali, né, mais alto da prateleira, com a chance de ser mais escolhida ou de se sentir mais confortável com o próprio corpo. E se, quando isso dá errado, o não partilhar esse dar errado não traria uma, de certa forma, né, uma humanidade compartilhada da dor dessas mulheres que deram errado, mas se não partilhar essa imagem também pode reforçar a ideia do comigo, de uma individualização no sentido de não vejo, então não sei de fato como é esse dar errado, e se comigo a chance vai ser menor, vai ser diferente de alguma forma. Fez sentido? É porque eu embaralhei um monte de coisa na cabeça e aí eu fiquei pensando mais dentro desses lugares. Oi, boa tarde. Meu nome é Clarissa. A minha pergunta vai para a Marisol. Na verdade, é só um pedido só. Não é nada difícil. Você falar se... Eu fiquei curiosa se o caso do Faustão e do MC... Como é que é o nome? Marcinho. Se ressoou entre os engenheiros, as pessoas com quem você trabalha no seu campo, se você acompanhou, se teve algum comentário sobre isso. Mas também, de repente, como isso ressoou para você na sua pesquisa, assim. Bom, você tocou aqui em vários pontos super interessantes, vou tentar não me alongar também. Começando com a discussão sobre mutilação, é muito interessante porque na literatura médica, científica, né, é uma literatura, vejam como é recente, é alguma coisa que começa na década de 80, tem alguma coisa, uma referência assim, no início do século 20 e tal, mas muito precária. E tem uma literatura que começa a falar de, né, cirurgias genitais femininas no início da década de 80. Tem um primeiro artigo importante ali, 84 e tal. E esses artigos, como artigos médicos muito padronizados, né, eles têm aquele esqueminha de introdução, revisão da literatura. E aí tem um efeito muito curioso, que é o seguinte: não há literatura sobre... cirurgia estética genital feminina a ser revisada. Então, o que acontece? Eles vão para a literatura sobre mutilação. E aí a literatura sobre mutilação é usada para dizer: vejam só como isso acontece, ó, na África, ó, em tribos exóticas, ó, então. E aí eles usam a ideia de cultura, entre aspas, como um qualificativo de que os outros têm, né? Então, assim, lá na África existem culturas que fazem essas práticas. Ponto. Aí tem literalmente um ponto no artigo. Corta para: aqui estamos fazendo outra coisa. Né? Então, e isso permanece, é muito interessante, depois, ao longo do tempo,
Isso é um trabalho que eu fiz com a Camila, também, que está aqui, Camila Cavalheiro. Ao longo do tempo, analisando essa bibliografia, você vê que essa possível conexão com a mutilação, ela desaparece. Porque aí eles começam a sacar que a gente não pode trazer isso para essa conversa, porque não é disso que a gente quer falar, e a gente não quer correr o risco dessa associação ser feita, né? Então, a mutilação genital feminina é uma coisa de culturas exóticas, né? Sobretudo localizadas na África, genericamente, é assim que é usado, né? E o que nós fazemos aqui é resultado, né, de informação científica, tecnologia, e, mais do que isso, atrelada à ideia, né, da suposta ética médica, nesses casos em que os médicos estão ali para resolver as demandas e os problemas das autoestimas dessas mulheres que chegariam nos consultórios, né, tentando resolver um sofrimento que é muito grande e que eles têm, então, essa capacidade de resolver esses problemas das mulheres, né. Tem aí toda uma ideia de... E eu escrevi um artigo que eu tentei exatamente falar disso, da isenção que é produzida a partir desse discurso de que nós não estamos produzindo conhecimento ou ofertando tecnologia que torna disponível esse tipo de cirurgia. Nós estamos apenas, de maneira isenta, atendendo essas demandas, né, e melhorando o sofrimento dessas mulheres. Então, é muito interessante essa produção, né, do... Quem faz mutilação são os outros. Nós aqui estamos fazendo essas né, reconfigurações, esses redesenhos corporais. E por isso que essa conexão, né, com as discussões sobre aprimoramento, consumo e autoinvestimento, eu acho que elas são fundamentais para entender isso, né? Então, a gente está falando, obviamente, né, do contexto neoliberal de autoinvestimento, e em que as pessoas devem, né, obrigatoriamente buscar o autoaperfeiçoamento, a melhoria, isso tudo muito centrado no corpo e no consumo, né, de recursos biomédicos. E aí isso se conecta com o teu primeiro comentário, que é essa associação entre, né, testemunho, segredo e sacrifício, principalmente no... Não vou entrar no sacrifício, não vai dar tempo, mas principalmente essa discussão em torno do segredo. Eu diria que o segredo é uma dimensão que vai aparecer, por exemplo, em relação à judicialização ou a processar um médico. É muito curioso como a gente tem pouca informação sobre isso, a gente não consegue acessar essas informações, né? Enfim, então tem todo um mistério aí em torno disso. Mas, no que se refere à produção e à vivência da experiência individual dessas mulheres, e aqui dá para falar não só das cirurgias estéticas íntimas, mas, por exemplo, né, da colocação de próteses de silicone ou de outras cirurgias, em que o demonstrar que você teve capacidade de autoinvestimento, capacidade financeira, de tempo, de dedicação, de disciplina, demonstrar que você foi capaz disso é parte fundamental do processo e da produção da ideia de êxito, né? Então, tem uma ideia de investimento, de disciplina, de, bom, eu sou uma pessoa que consegui investir em mim mesma, me realizar e inclusive, produzir esse tipo de aprimoramento corporal. Portanto, publicizar é fundamental, né? Então, não se trata, né, muitas vezes, de você esconder, mas de você mostrar os resultados. Veja como eu fui capaz de investir em mim mesma. Eu tive recursos, eu fui no médico tal, etc. Tem um texto que eu escrevi junto com a Jéssica Brand, que foi publicado na Cadernos Pagu, que a gente usou como título, né, uma fala de uma mulher que colocou prótese de silicone nos seios e que ela disse: se não for para causar, eu nem quero. Ou seja, eu vou fazer a cirurgia para mostrar que eu fiz a cirurgia. Teve uma outra que disse assim: se pudesse ter a marca registrada tatuada aqui, que seria o nome do médico, eu colocaria. Então, isso não é aleatório, isso é uma incorporação do consumo, do investimento na própria inscrição corporal. Isso é muito forte, né? E acho que muito significativo, então, dessa ideia de que é preciso testemunhar
o processo, não só os resultados, mas o processo e a capacidade de investimento em si. E para o comentário que você fez, enfim, eu acho que teu nome não. Tainara. O comentário que a Tainara fez. Enfim, eu acho que essa, né, os resultados negativos, eles, né, como eu tentei dizer, eles ficam muito marcados por uma espécie de individualização do sofrimento. Né? Então, para as outras deu certo, parece que só para mim deu errado. Então, tem uma desconfiança de que, embora elas pensam que pode ter sido um erro médico também, mas é sempre, será que eu não cuidei no pós-operatório? Será que eu tenho a culpa por não ter escolhido um médico que fizesse bem o trabalho dele e tal, enfim. E aí eu acho que tem esse segundo aspecto, se eu entendi o teu comentário, de não mostrar, né, e de se fechar em termos dos resultados dessa prática, de evitar ter relações, né, de evitar mostrar para qualquer pessoa, de evitar ter relações e de manter isso, né, num certo nível de segredo que individualiza esse sofrimento. Então, assim, é como se essas pessoas dissessem que elas estariam se retirando, por exemplo, dessa possibilidade de estabelecimento de novas relações, né? Então eu acho que é muito, enfim, é muito pesado isso, né? E isso é expresso muitas vezes por essa ideia de sim, eu não quero nem olhar o meu próprio corpo. Então tem uma, né, uma negação bem complexa disso. E exatamente por isso, né, que eu tento trazer isso, reforça as imagens positivas, porque aí tudo que vai aparecer é o que é positivo, né, e não o que, segundo elas mesmas, o que teria dado errado. Né. Bom, agradeço muito, querido Rafael, bom, e os membros da mesa, acho que foi bem legal, né? Mas antes eu queria fazer rapidinho, antes de responder, uma pergunta para o Marisol, para o Pedro. Pedro, eu fiquei pensando muitas coisas do silício, né? Inclusive no capítulo final da minha tese é simulando em silício, porque assim eu descobri que trabalhando com engenheiros que existe um tipo de experimento que chama in silico, né? Assim como tem o in vivo, né? Que é com animal vivo, você tem o in vitro, né? Que são células ou cultura de células, você tem também o pós mortem e o ex vivo. E tem uma diferença entre o pós mortem e o ex vivo. Se você é um cadáver que já vem ou se você tira alguma coisa de alguma coisa que estava viva. Então, essa ideia eu achei muito bom, corporalidades híbridas e espacialidades distribuídas. Né? O que é essa vida eletrônica? Né? E claro, você usou o exemplo da internet, obviamente, a gente está conectado. Mas pensando também com a implantação, né, e uma coisa que também é rara, e foi, digamos, savon la lettre aí, né? De dispositivos corporais, né? E o in silico vai ser em vivo também, né? Fiquei pensando que, né, como é que você pensa isso, né? Esse corpo in silico ou parcialmente in silico ou em outros materiais, né? Outros metais. E para Marisol fiquei pensando, eu piro também nessa coisa da microbiota, de como que há uma relação interespecífica, maquínica humana, né? Mas interespecífica também. E o coração clássico, você mostra isso na coisa do porco, né? Como é que é? A artéria? Não. A válvula. As válvulas que já vêm sendo usadas, o exotransplante, né? Um tempão. E agora eles acabaram de conseguir fazer um cara ficar vivo, né? Por dois meses. E fico pensando nisso. Como é que, né? Pensando nessa ideia sua de pensar na saúde para além do humano, para além do corpo humano, né? Na verdade, a gente sempre teve misturado, né? Eu queria que você falasse um pouco mais dessa relação entre microbiota, válvulas suínas e corações humanos e dispositivos sílico, né? Sílico não, mas outros metais, né? Enfim. Ah, sim, pergunta do Rafael. Mas eu posso responder rapidamente. Sim, eu acho que com certeza são armas de batalha, né? Acho que sempre foi. Né? E a gente é uma sociedade, bom, aí tem uma bibliografia imensa falando sobre isso, né, processo. Lohan Daston, Peter Gellis, que vai mostrando que esses dispositivos de majamento, né, corporal ou não,
são fundamentais para a ciência, né? E aí a própria produção gráfica, de modo geral, como eu tentei trazer não só fotos, não só imagens que parecem fotos, mas também outros tipos de grafismos, né? Agora a gente está de fato numa espécie de epidemia de imagens também, né? Então eu não sei quanto que, ao mesmo tempo que é pervasivo e é necessário, parece que toda a ciência tem que ter imagem, senão o argumento não é tão forte assim. Só os números não contam, mas a imagem é número. Só que eu não sei, talvez também isso está balançando um pouco qual é o potencial de fato da imagem, né? Já que ela pode ser sempre um simulacro, né? Por outro lado, uma das coisas mais importantes que se fez recentemente em termos de ciência foi a produção de uma imagem, a imagem do buraco negro, né? Assim, imagem super, sim, né? por uma pesquisadora. Terra, como fala Harvey, né? Ou do primeiro embrião, no caso do ultrassom, são sempre imagens. E, ao mesmo tempo, estão sendo questionadas, né? Então, é isso. Não sei qual é o futuro, mas parece que eles têm que produzir cada vez mais imagens, talvez porque, talvez, não só porque elas são armas de batalha, mas talvez porque elas estão ficando fracas. Não tão fortes como elas eram antes. Então, você precisa proliferar cada vez mais. E tanto é que você viu que é uma junção, é uma composição de vários tipos de imagemamento. Então, cada vez mais é isso, né? E aí você ainda vai lá e imprime, porque não basta. Você tem que imprimir um feto, porque não basta ter ressonância, PET scan, ultrassom, né? Então, não sei. E simulação computacional, né? Mas acho que é isso. Vou reagir rapidinho. Agradeço a pergunta da Clarissa. Me deu um frio na barriga quando eu te vi pegando o microfone e falei, vem coisa complexa aí. Eu estou fazendo, eu mantenho, né, uma interação com esses interlocutores de pesquisa da Bioengenharia por WhatsApp. Então, estou fazendo pesquisa de campo daquele corredorzinho que o Pedro mostrou, né? E aí, na ocasião da repercussão, né, do transplante do Faustão, nesse grupo de WhatsApp, as pessoas trouxeram que, assim, parte do grupo ficou surpresa, óbvio, pela velocidade, né, com que foi feito o transplante. E aí uma primeira reação foi no sentido de conter os afetos e pensar, calma lá, gente, a gente precisa ser responsável nessa discussão, porque o processo de distribuição de órgãos é muito equânime, é muito justo, é muito controlado, é um caso de sucesso no SUS, né, a política de transplante, e a gente não pode enfraquecer, trazer dúvidas sobre o processo. Só que aí o que eu fui percebendo pelas conversas depois, né, porque daí, por exemplo, no caso do MC Marcinho, o que acontece é assim, é que ele tinha um agravamento pulmonar, né, então era uma insuficiência cardíaca combinada com uma insuficiência respiratória, né? O que pode ter uma contraindicação para o transplante, que foi o caso dele, mas se você tem aparato infraestrutural para melhorar essa condição, o paciente pode voltar para a fila, né? Então, aí eu entendi, né, uma coisa que eu não sabia nessa conversa de WhatsApp, é que só 3 hospitais no Brasil tem infraestrutura para fazer cirurgia de alta complexidade pulmonar e cardíaca como a dele exigiria. 2 deles estão em São Paulo, que é o Sírio e o Einstein, e outro, por uma conjuntura da vida, está no Ceará. Então, assim, o fato de o MC Marcinho estar no Rio de Janeiro, de certa forma, implicou com que ele não fizesse o transplante. Então, eu fui entendendo, assim, que essa produção de evidências, né, tem que ter uma equipe muito disposta a usar todo o aparato necessário possível para produzir evidências de que o caso é de emergência, de que demanda entrar em caráter emergencial na fila, de que tem as melhores condições para ser bem-sucedido. Porque tem lá uma série de parâmetros que estão muito bem claros e estabelecidos do que... Porque, obviamente, tem uma gestão de recursos que é, a gente não vai gastar um órgão bom num paciente que não tenha possibilidade de se recuperar, né? Então, tem lá os critérios do que são as condições mínimas para que o paciente tenha a possibilidade de se recuperar. Só que produzir essas evidências, esses índices, demanda um empenho direto da equipe médica e dos aparatos que você tem à disposição. Então, quanto mais tecnologia para produzir mais índice você tiver,
mas você pode ajudar esse paciente a se posicionar de uma determinada forma. E isso não diz nada sobre injustiça no modo como os parâmetros de definição de gestão são fixados, né? Enfim, isso tem a ver com o modo como, na prática, esses índices são produzidos mesmo, né? E, obviamente, eu fiquei muito tentada para escrever sobre essas coisas, porque elas me permitem falar sobre coisas que eu nunca consegui falar, né, na minha pesquisa. Então, por exemplo, o fato de os corações artificiais que estão sendo testados num hospital privado, né, que eu acompanhei, estão sendo utilizados em caráter experimental numa política de... como é que eles chamam isso? Uma parceria entre esse hospital privado e SUS. Então, os pacientes do SUS são selecionados para participar de um programa de filantropia, né? São poucos pacientes, então a minha amostra é pequena, né, e talvez enviesada, mas todos eles eram negros, né? Então, tem todas essas complexidades, assim, né, porque o caso do MC Marcinho repercutiu muito para pensar a saúde da população negra, por exemplo, né? Várias ativistas feministas antirracistas se posicionaram sobre, né, e falaram sobre... produziram uma contraposição entre o transplante do Faustão e enfim, uma certa marginalização da população negra, né? E aí eu fiquei pensando, a coisa é mais complexa ainda, né? Porque ainda tem essas vidas que são, né, sacrificadas, mas, ao mesmo tempo, essas pessoas que ganharam na loteria, porque, assim, elas não teriam recebido esse dispositivo, que tem um custo altíssimo, se elas não tivessem sido selecionadas para o programa de filantropia. E elas pareciam, né, enfim, estar gratas por terem ganhado um ano e meio, dois anos e meio de vida, né? Então, é cheio de... E aí a minha inserção em campo, nessa instituição específica, que nunca foi oficializada, me coloca numa situação muito difícil de não conseguir falar sobre essas coisas, né? Então, eu continuo com muita vontade e sem saber como fazer isso. Eu vou responder a sua pergunta no bar depois, tá? Oi, obrigado, Marcos, pela perguntinha. Vou tentar responder rapidinho. Eu tentei fazer... Eu me interesso, assim, pelo conceito de corpo, né? Mas não pelo corpo biológico, né? Não é muito meu recorte, assim. Eu entendo que o corpo biológico, ele é uma construção, né, da ciência moderna, assim como a própria biologia. E eu sou muito influenciado por ideias como do Viveiros de Castro, né, a ideia de corpo como feixe de relações, e Bruno Latour. Então, assim, eu entendo a sua pergunta e acho que até o coração artificial poderia ser um exemplo disso, né, que tem, provavelmente, em alguns modelos, deve ter componentes eletrônicos que regulam o funcionamento, né? E é uma espécie de introjeção, né, da vida eletrônica na vida biológica, né? Mas eu acho que quando eu penso o corpo, eu penso num corpo não biológico, né? Mas só para falar um pouquinho do corpo biológico, eu acho que esse dispositivo é um dispositivo, assim, que está fadado a entrar no nosso corpo. Eu não sei se vocês sentem isso, mas é um peso que a gente carrega, que é horrível e que a gente não consegue viver sem. Espero que alguém consiga, né? Mas eu acho que a tendência é ele ser introjetado no nosso corpo biológico. Mas, assim, mas ao mesmo tempo tem partes do corpo que são externalizadas, né? Como, por exemplo, essa garrafa ou um copo, né? Pode ser visto como uma externalização da nossa mão fazendo uma conchinha para beber água. É muito interessante, eu acho, essa dinâmica, né, de externalização, internalização do nosso corpo biológico via aparatos técnicos. É bem interessante. Gente, então, a gente está chegando ao final, né, vamos ter que encerrar. Agradecer pela presença, né, de todo mundo aqui, agradecer, né, a organização da React, né, não só pelo belo evento que está fazendo, né,
mas também por ter montado essa mesa, né, pelo, né, por ter criado essa oportunidade de debate. Então, boa tarde a todas e todos. Né, então, a gente se vê agora na próxima mesa, que começou às 16h. Né, já. Valeu.